Ah, tinha chocalho antes, não? Não, já é injetada. Não liga muito não. Ovelha que doida. Olha a fogueira de Santo Antônio. Essa é de Santo Antônio, Santa Pedra, Santa Bárbara, Santa Juiz, Santo Cão. Essa, tem vergonha ela de pé. Vamos trabalhar, logo vagabundo. Esse é um Pedro, esse é um Tantã, esse é um Girome, Santa Bárbara, Santo Cão e o cozinho cheio de cana. A fogueira tá queimando. Vai queimar, podia ter escapado. Tá Em homenagem a Santo Antônio. E... Fogueira para São Pedro. Pedro. Que Pedro de minha fogueira, eu sou Pedro também. O filho não briga. Olha a ovelha doida correndo com chucaia. Elas correm mesmo. Ih. E a borreguinha? Não sabe pra que ela corre, né? Na borreguinha, Ela tá brincando, olha, tá olha. brincando, ela gosta de brincar. Não tem outro borreguinho pra brincar, mas olha como é que ela faz. Olha. Ela pula que um viado, quando ela vai pulando, vai na frente daquela carreira e depois volta e encontra com a mãe dela. Engraçado, ela anda com o chucalho tocando nas outras, não se importa, ela tá estranhando só aqui no pescoço dela, né? Aí quando ela vem perto das outras, ela não sabe se é dela ou se é da outra, ela para. Bora de malhação. Mete mais umas 3 varas de lá, cada vara que você consegue queimar. Queimar bem muito. Não faltou nenhuma hoje, tá vendo? Eu queria ver se eu andando por esse pedacinho quando eu cheguei aqui, se eu andava peste, eu andava aqui. Era um toco da bobona. Essa daqui, a primeira cria quando eu cheguei, eu não sabia que era só do cria, era mais duas. Aí ele não sabia quem era a mãe. E rapaz, a mesma cor da mãe, ela dando de mamar, você não sabe o que é dela, mas ela amanheceu uma perto da outra. Fica bichinho idiota. Agora que engana no instante, pra fazer menino normal, né? Olha. Olha se coçando. Onde ela tá aqui dentro? Você para, olha. Esse aqui é da Vila Maria Leite. Vamos ficar aqui já esperando para amanhã. Tem mais 2 ali de Maria Leite. Quem vai é o próximo, esse aí, ó. Eita, gota serena. Ó, a luz chegou, pai. Vambora. É o sinal. É o sinal. Olha. A hora a gente sabe o sinal. Olha a hora aí. Bateu aqui o relógio aí. Bateu valendo o horoscópio de Renato aí, ó. Olha a luz aí. A luz no Nordeste. É um alienígena.